Vamos fugir. Dança o papai, amor. Dança? Dança, papai, vê. Dança, Miguel. Dança, papai, amor. Dança. Dança? Dança? Bate perninha. Dança, Miguel. Dança, amor. E aí, galera? Dança, Miguel. Tá querendo pegar a Bíblia? Dança, dança. Dança, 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 papai. Dança. Vai, Lê. Dança, amor. Dança. Dança, dança. Dança, papai. Dança. Dança. Dança, amor. Dança, papai. Dança, dança. Vem no papai, vem, vem. Vem. Ó. Grita aí.